Uns 8 horas. E sai de Aparecida, 9 horas. Viola, viola, viola. 10 horas, Senhor, Brasil. 10 horas, Bubu. Pet. 10B. É, Aventuras com os créditos. Ou 12 horas. Paio e Dongo. O Aturno é diferente. Meio dia, prelúdio e eu e os monstros. 2B. 15 minutos. 2 para as 3. Sessão de domingo. As Crônicas de Nália. O Leão, a Guarda-Roupa e a Feiticeira. 4 para 5. 15 minutos. Aleatório.com. 5 horas. Especial Cultura Meio Ambiente. 5 e meia. Repoteco. 6 horas. Planeta Terra. 7 horas. Mas, sem fim. 7 e meia. Matéria de capa. 8 horas. Metrópolis. 9 horas. Pânico na TV. Criancices. 0 hora. Sessão Pirata. Pare. Senão o Fábio Tu se atira em você. 1h30, show business. 2h30, Ei Arnold. E logo após Igreja Universal do Reino de Deus.